Oi, gente! Bom dia! Decidi compartilhar com vocês a minha rotina nessa terça-feira e deixa eu contar o que já aconteceu por aqui. Agora são 9h47, tô até me apressando aqui. Eu gosto de ficar pronta pro dia mais cedo, mas nem sempre eu consigo. Às vezes eu consigo só depois do almoço, mas ainda assim eu não deixo de ficar pronta pro dia, né? Pro que der e vier. Aí eu tô me ajeitando aqui. Mas agora de manhã vou falando e mostrando os produtos pra vocês. Tipo, uma aqui fala. Hoje de manhã a gente fez as mesmas coisas de sempre. Já tomamos nosso café, já coloquei o Biel pra primeira soneca. E aí eu tava resolvendo umas coisas ali no celular. E aí eu parei aqui pra me arrumar. Ah, já decidi também o que eu vou fazer pro almoço. Tirei algumas coisas. Algumas coisas não. Tirei umas pelotinhas do congelador. Então basicamente foi isso que eu fiz por aqui. E aí agora eu parei pra me arrumar. No vlog anterior eu compartilhei com vocês que agora a Célia é minha personal stylist, né? E eu tô muito empolgada, gente. Sério. Tem sido... Nossa, eu não sei dizer o quanto tem sido legal enxergar novas possibilidades no meu guarda-roupa, sabe? Essa saia que eu tô usando hoje, depois eu posso mostrar aí pra vocês o look completo, né? Eu não tava sabendo como usar ela, sabe? Porque ela tem uma estampa bem chamativa. E aí eu tava tendo dificuldade. Tudo que eu tentava colocar, eu não tava gostando. E agora eu montei aqui de um jeito que eu amei. No caso, a Célia me ajudou a montar, né? Tem sido muito legal. Ontem foi o aniversário mesmo do Gabriel, né? Anteontem, no domingo. Eu ainda tava gravando o vlog, aí eu mostrei pra vocês o almoço que a gente fez lá na minha sogra. Mas ontem foi o aniversário dele mesmo. E aí o dia foi cheio de mini comemorações. À noite a gente fez um jantar aqui. Na verdade, assim, durante o dia, a cidade de vocês também tem muito carro de som, que tem bastante. Ah, que eu tava falando, né? Aí ontem à noite a gente fez um jantarzinho aqui. Fez não, né? A gente pediu um delivery, eu encomendei uma torta. Foi bem legal. E aí que eu tô aqui toda caprichando na maquiagem, e eu lembrei que hoje eu tenho manutenção dos meus cílios e sobrancelha. Não manutenção da sobrancelha, né? Manutenção dos cílios e fazer a sobrancelha. E eu esqueci. Geralmente, quando eu vou fazer essa manutenção, eu nem faço uma maquiagem muito caprichada, porque depois sai, né? E depois tem que tirar, né, aqui, limpar. Eu esqueci. Mas agora já era. Manutenção também é só mais tarde. Essa maquiagem que já fica sendo pro dia mesmo. Cílios, eu vou só pentear aqui. Como eu posso fazer a manutenção hoje, eu ia passar uma máscara de cílios, porque eles estão bem falhados. Mas vai ficar assim mesmo. Iluminador, batom. Esse batom é o 06 da Vult. Ele é mais escuro, mas eu gosto de só dar umas batidinhas assim, ó. Aí eu acho que ficou com uma cor bem bonita. Pequenininho. Agora eu vou dar uma ajeitada aqui no cabelo. Eu lavei ele ontem, só que eu não gostei muito da finalização que eu fiz. Na verdade, eu não fiz nada de muito diferente. Eu usei esse mesmo produto da Mavi, que eu gosto. Só que eu fiz a finalização correndo demais. E nesse clima frio, aí eu não dei muita atenção pras mechas. E aí o cabelo ficou meio, sabe, ficou com um aspecto ressecado. Eu não gostei muito. Então, eu vou de penteado hoje. Mas vai ser um penteado mais solto, tipo meio preso, sabe? Pra também não perder muita finalização que eu fiz. Só que parece que eu tô gostando do cabelo assim de lado. Deixa eu ver. Porque na verdade eu ia fazer esse penteado aqui, ó. Que é um meio preso assim, com um torcidinho. Tô olhando assim o cabelo desse jeito, eu tô gostando. Eu acho que eu vou... Deixa eu pensar aqui. Deixa eu pensar. Tô aqui analisando. Mas eu gosto assim também. Gosto. Gosto muito. Vou fazer assim. Esses vídeos tinham que ser em tempo real, né? Pra vocês me responderem. Esse aqui, assim. Vou deixar ele solto assim. Não, eu vou fazer o meio preso mesmo. Porque como é um penteado pra ficar o dia inteiro, se eu ficar com ele solto assim, talvez eu fique incomodada. Fazer almoço, ficar com o Biel, não sei. Vou fazer esse meio preso mesmo. Vou ficar mais à vontade. Então vamos lá. Aqui o cabelo já tá de lado. Eu coloquei o modelador térmico aqui pra esquentar, porque eu acho que eu vou usar ele nessas mechas aqui da frente, ó. Como o clima tá mais frio, se eu molhar elas e fazer o dedo liso, eu acho que vai demorar um pouco pra secar. Então eu acho que eu vou usar o modelador térmico mesmo. Deixa eu só ver. Esse penteado não dá pra ver muito, né, ele por inteiro. Mas deixa eu ver se eu consigo inventar aqui. Então vamos lá, vamos tentar. Eu vou pegar essa mecha aqui. Não, pera. Sim. Não, tá.
funcionando, pegar essa parte aqui do meu cabelo e vou torcendo ela. Fico vendo o penteado, fico testando aqui um milhão de coisas. Porque aqui, ó, olhando o penteado, a gente vê que ele é um torcidinho mais grosso, assim, mais largo, assim. Não, peraí, a gente vai conseguir. E o cabelo da menina da foto é curto, então acho que deve dar. Enrolei aqui, vou prender aqui com grampo, sem muito segredo. Ah, já sei. Pra ficar mais presinho, eu vou colocando o grampo assim, ó, em todo torcidinho, não só lá no final. Aqui por dentro do torcidinho tem que ficar mais fofinho, sabe? Acho que eu entendi uma coisa. Deixa eu desfazer aqui. É porque aqui eu vi que tem umas mechas que vão... O cabelo lá vai embaraçar. Umas mechas assim que vão por cima. Então eu vou deixar essa parte aqui solta. Gente, agora eu sei o que vocês passam quando vocês veem fotos de penteados às vezes que eu posto. E eu não postei o tutorial ainda, né? E vocês ficam tentando adivinhar como é que faz. Vou vir aqui com um torcido. Vou fazer como eu falei, ó. Vou colocando grampos desde o começo aqui do torcidinho. Não sei se tá dando pra ver direito aí. Ai, socorro. Pegando o espelho aqui pra eu conseguir ver melhor. Mas eu acho que até que tá fazendo sentido. Eu tô olhando aqui e eu acho que até que tá parecido. Parecido assim, na medida do possível, né? Vou fazer o mesmo torcidinho aqui do outro lado. Do outro lado não dá pra ver, né, gente, como que tá o penteado. Então eu vou fazendo aqui do jeito que eu acho que vai ficar legal. Vou inventando aqui. Gente, normalmente eu não fico perdendo tempo com isso, sabe? Tipo, se eu vejo que o penteado tá difícil, que tá demorando, eu, sabe, faço outra coisa. Porque a vida tem que seguir, né? A gente tem que seguir com a rotina, com as tarefas. Mas é que assim, o que eu tô fazendo aqui é um pouco do meu trabalho, né? Eu tô gravando um vídeo, então acaba que se torna um conteúdo aqui que eu tô produzindo. Por isso que eu tô me enrolando, porque aí eu acabo aprendendo um penteado novo e ensinando pra vocês. Por isso que hoje temos essa exceção. Mas normalmente eu não fico assim perdendo tempo, não. Não curti esse torcido do lado de cá, achei que ele ficou bem diferente do estilo do que tá o outro. Esse aqui, sabe? Então, peraí, vou tentar seguir no mesmo estilo. Pegar aqui, ó, mais aqui no topo. Dá-lhe grampo, gente. Tô colocando o grampo aqui, vamos ver. Aí, agora sim, os dois torcidinhos até se encontraram. Eu só não consegui deixar aqui assim, ó, com esse topetinho que tem aí na foto. Mas assim, vamos fazendo o que a gente consegue fazer, né? Agora eu vou vir com o modelador em algumas mechinhas. Tem algumas mechas aqui, ó, que vão presas ali. Ai, gente, tá ficando lindo. Parece até um penteado de festa, né? Dá super pra usar numa ocasião, assim, mais formal. Fica bem chique. Assim, ele é um penteado despojado, né? Mas, porque assim, não fica aquele penteado presinho, certinho, alinhadinho. Ele é mais despojado, mas fica bem formal. Eu tô achando essa mecha aqui lisa, ó. Tô ficando um pouco... Peraí, deixa eu ajeitar. Vem aqui e prende com o grampo. Esse look de hoje tá muito vintage. Vou fazer a mesma coisa aqui desse lado. Penteado que levou tempo, gente. Talvez, dá pra, assim, talvez não. Dá pra fazer ele sem usar esse modelador aqui, viu, gente? Que aí fica mais rápido. E eu me enrolei também até conseguir entender como que eu ia fazer ele no meu cabelo. Mas dá pra fazer mais rápido.
prendo essas mechas aqui e prendo aqui. Aqui não ficou muito retinho, mas eu gostei. Eu acho que ficou um meio preso, assim, mais despojado. É, vou deixar assim mesmo, não vou mexer mais. Passei um gloss, que tinha tempo que eu não usava, eu tava aí usando os batons mais coloridos, mas me deu vontade de usar um gloss que eu acho que combinou com esse penteadinho, assim, mais despojado. Vou mostrar pra vocês o look completo. Gente, demorou, viu, essa produção de hoje, mas como eu falei com vocês, tipo, normalmente não é isso, né? Eu só quis testar esse penteado aqui, acabar trazendo, né, um tutorial aí pra vocês. Tutorial que, no caso, eu tava aprendendo também junto com vocês, mas pra poder inspirar vocês de alguma forma. Pera aí, gente, tô testando uma coisa aqui. Ia mostrar o look pra vocês, mas tô aqui testando fazer tipo um tupetinho. Tô só fofando aqui assim, sabe? Com um leve tupetinho aqui em cima, ó. Gostei mais. Olhem esse look, gente. Eu estou chique. É porque eu acho camisa muito chique. Aí, como tá mais friozinho, abotoei ela até aqui em cima. Eu acho que ficou elegante. E ao mesmo tempo fica... Não sei se é fashionista a palavra, mas sabe aqueles looks, assim, daquelas mulheres bem estilosas? Geralmente elas fecham tudo, assim, que eu acho estiloso. Aí eu fechei até lá em cima, ó. Coloquei esse brinco dourado. Essa é a saia que eu sempre achei difícil de combinar. Aí a Célia falou, coloca uma camisa branca. Básica, e aí foi isso. Essa camisa branca, eu falei que acho camisa chique, né? Mas ao mesmo tempo ela é muito confortável. Então pro dia a dia, assim, eu gosto muito, sabe? Ela tem um tecido que é muito gostoso, muito confortável. Coloquei esse cinto marrom. Ah, essa camisa eu comprei, vocês sempre perguntam, né? De onde é cada peça. Essa camisa eu comprei na Maria Pinheiro, aqui no Naí. Essa saia é da Estela Maris. Muito linda, né, gente? A estampa é belíssima. Eu só tava realmente com dificuldade assim, de combinar, mas eu gostei muito. Achei que esse toque do marrom aqui no cinto deu super certo também. O cinto é Michael Kors. Esse sapato é Ana Capri. Eu tenho gostado muito dele. Eu achei que deu super certo aqui, que aí combinou com o cinto, né? E é isso. Essa daqui é minha companheira, viu, gente? A air fryer. Nossa, mas esse aqui me ajuda, viu, na correria. Rapidinho eu preparo o almoço. Coloquei aqui umas pelotinhas. Vou fazer um arrozinho, salada e esquentar um escondidinho que sobrou de ontem, que tá uma delícia. Aí já complementa aí o almoço. Do almoço, almoçamos. Gente, hora do almoço, eu nem consegui filmar, porque geralmente é uma hora mais corrida, uma hora mais agitada por aqui. Porque, agitada assim, né? Nada demais. Mas é porque geralmente eu tô lá fazendo o almoço, aí eu coloco o Biel pra brincar no tapetinho. Aí, beleza, ele fica lá. Só que aí passa uns minutinhos, ele começa a já ficar meio agitado, meio querendo atenção, querendo brincar, querendo gritar, querendo andar, né? Tipo, engatinhar, sair de pra fora do tapete. Enfim, aí vira aquela loucura. Às vezes ele chora, né? Querendo conversar, brincar mesmo, né? Querendo mais atenção. Aí
vira essa loucura. Aí eu fico lá, fico me dividindo. Vou lá, brinco com ele, vou, faço o almoço. E aí, geralmente, nessa hora, o Gabriel chega também, né, pro horário de almoço. Então ele me ajuda. Ele fica lá com o Bielzinho enquanto eu finalizo o almoço. E aí, a hora de almoçar mesmo, de comer, também fica difícil de gravar, de mostrar, porque aí a gente vai comer, a gente vai dar comida pro Bielzinho também. Aí a gente fica aí nessa função. Tava abrindo aqui a janela. Gente, tinha um tucano aqui, numa árvore aqui de frente de casa. Tava muito bonito. Eu queria ter filmado pra vocês verem, mas agora já foi. Bom, aí depois do almoço eu fui, tomei o meu cafezinho, li um pouco. É algo assim que, como eu já falei com vocês, que eu coloco como meta, como assim, uma coisa que eu preciso fazer todos os dias. Mesmo que esteja corrido, mesmo que esteja difícil, eu tento fazer. Tem dia que eu não consigo, mas quase todos os dias eu tenho conseguido. E agora eu vou pegar aqui, cadê meu celular? Vou pegar ali o meu celular e fazer algumas coisas de trabalho mesmo que eu tenho que fazer, postar algumas coisas, organizar outras, enviar alguns arquivos e é isso, já volto. Olha quem acordou da soneca, tá até mole, tá assim, bem caladinho, né? Gente, eu não aguento, é fofinho demais. Eu mimi muito, pessoal. Tô assim, espiguiçando ainda. Ai, ai. Ixi. Pegou o cabelo. Pegou o cabelo da mãe. Que fala, oi, pessoal. Conta que você tá querendo conversar. Ai, que você tá pesado também. Que você tá muito pesado. Conta que você tem dentes. Dois dentinhos. Olha, conta que você tá com dois dentinhos na boca. Esses dentinhos estão muito engraçados. É. É. Tá, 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 tá. Tá, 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 tá. Ih, é sempre assim. A mãe tenta mostrar, o filho não faz, né? É sempre assim. Conta também que você vai ter caixinhos. Cabelinho. Aqui, ó. Opa! É? Tá. Quando eu acabo de acordar, eu fico mais caladinho, né? Fala. É, eu acabei de acordar. Quem vai jantar agora? Carinha de sono. Acabou de acordar da última sonequinha, né? Às vezes ele faz 3 sonecas, às vezes 2. Hoje foi 3, né? 3 sonequinhas. 2 soneconas e 1 sonequinha. Que essa agora foi mais curta, né? Tô ali fazendo a jantinha dele. Eu preparo as comidinhas dele e congelo nos cubinhos, né? Naqueles cubinhos de gelo, aquelas forminhas. Aí aqui tem... Isso aqui é tipo um mingauzinho de angu. Aqui é batata, um purezinho. E ali é frango. Aí eu misturo tudo e vou fazer tipo um caldinho de frango, sabe? Aí pra temperar eu vou colocar um pouquinho de cheiro verde e açafrão. Eu tô com outra blusa já. Eu tive que sair agora à tarde. Eu acabei trocando de roupa. Ah, eu coloco um pouquinho de azeite também. Eu acabei tendo que trocar de roupa porque a camisa que eu tava sujou. O cheiro verde eu também congelo. E aí eu uso tanto nas comidinhas do Biel quanto nas nossas também. Ele já tá congelado assim, picadinho. Ah, é que eu tava falando, né? Eu troquei a blusa e troquei o cinto e o sapato. Depois, se der, eu até mostro pra vocês. Porque eu gostei bastante dessa composição também, sabe? Com tênis, com a camisa preta, achei que ficou bem bonito. Que essa saia, eu comentei com vocês aqui, né? Que eu tinha dificuldade de usar ela. Mas agora já expandiu o meu horizonte. Já vi que tem várias possibilidades. É. Passei aqui pra essa outra chama do fogão, que ela é maior, esquenta mais rápido. Agora são 5 para 6. Como eu falei com vocês, hoje o Biel fez 3 sonecas. Ele tá numa fase... Que, nossa, gente, ficou bem laranja, né? Peraí, voltou a cor. Ele tá numa fase que eu acho que tá quase fazendo a transição pra 2 sonecas apenas. Ou não também, porque assim, depende muito, né? Dependendo do horário que ele vai dormir, assim, nas sonecas, né? E dependendo da duração de cada uma delas. Aí, às vezes, ele faz 3, às vezes faz 2. Mas eu tava lembrando, assim, que quando ele era mais novo, era o tempo todo, né? O dia inteiro colocando pra fazer soneca. Agora não, ele já fica bem mais tempo acordado. Aí, agora são 5 para 6. Ele acordou, era umas 5h48, por aí. Ele acordou, assim, na hora certinha. Geralmente é nesse horário, assim, umas 5h40, 5h50, no máximo, que eu gosto de acordar ele, se ele estiver dormindo, né? Pra jantar, porque ele costuma ir dormir entre 7 e 7h30, o sono noturno. Essa comidinha dele aqui tá com a cara tão boa, dá até vontade de comer ela.
Pena que não tem sal. Eu ainda não tô colocando sal. Assim, às vezes, ele come uma coisinha ou outra. Por exemplo, hoje, né, tinha escondidinho no almoço. Aí ele provou, ele comeu um pouco. Eu sempre vou ponderando, né, se a comida não tiver... Logo no começo, ele não comeu nada, nada, nada com sal. Mas agora... Tá vendo? Tá. Mas agora eu vou vendo, assim, se eu vejo que a comida tá com pouco tempero, eu já vou dando um pouquinho pra, aos poucos, ir fazendo essa transição, né, pra ir inserindo o sal e outros temperinhos. Sei que tem gente que já começa dando um pouco, né, colocando um pouco de sal, tem gente que espera bastante, assim, é algo que você tem que ver com seu pediatra mesmo. Ó, e assim ficou... O purezinho, tá até saindo fumaça. Eu comentei com vocês que eu tô gostando de fazer esses purezinhos, tipo um caldinho, né? Agora no frio. Aí ficou tipo um caldinho de frango. Gente, e o negócio é que fica gostoso mesmo, dá vontade de comer. Aí, vou esperar esfriar um pouquinho aqui. Bora jantar, né, filho? É, tô só aqui esperando, mamãe. O Bielzinho janta agora e o Gabriel e eu jantamos mais tarde. Geralmente a janta do Biel é agora, né? Mais cedo, porque ele vai dormir mais cedo. Então. Essa é a hora que você faz uma refeição sozinho, né? Ninguém tá comendo aqui com você. Até sem sal fica gostoso, gente. Daqui 9 minutos, eu ainda nem terminou de se arrumar. E eu ainda tenho que arrumar algumas coisas no cenário. Socorro. Gente, eu sumi aqui um pouco do vlog. A gente foi fazer a rotina noturna do Biel. Demos banho nele. Dei mamar, coloquei ele pra dormir. Jantamos. E agora... Socorro. Agora estou aqui. Tava jantando e vestindo roupa ao mesmo tempo. Tava uma loucura, gente. Uma loucura. Não. Vou fazer... Esse penteadinho assim, ó. Não vou ficar falando muito aqui, por motivos óbvios, né? Óbvios, né? Vocês já perceberam que eu estou atrasada. Vou ajeitar daqui. Ai, gente, olha as partes. Estão um pouco indefinidas. Eu vou ter que retocar a make. Mas acho que vai dar certo esse penteado. Gente, minha gelatina derramou... Toda na pia. Toda assim, né? Ainda tem um pouco na embalagem. Mas metade dela, mais ou menos, derramou aqui na pia. Socorro. Assim que eu terminar a live, eu venho aqui e explico pra vocês o que era essa live, tá? Gente, terminei aqui a live. Vocês viram aí eu na correria, né? Mas no final das contas deu certo. Consegui entrar, consegui fazer a live, foi um sucesso. Era uma live lá no meu Instagram. O engajamento foi incrível. Uma live respondendo... Peraí que essa luz tá meio forte. Uma live respondendo perguntas sobre autoestima. Porque o que acontece? Como vocês já sabem, né? A gente reabriu as vagas pro Clube da Autoestima. A gente já fechou. Foi um sucesso. Muita gente entrou, muitas novas alunas. A nossa comunidade tá bombando. Hoje eu fiquei emocionada, assim, lendo os depoimentos das minhas alunas por lá. Só que ainda assim, autoestima é um tema que vocês querem muito, né? Que vocês gostam muito e que é pra todo mundo. Todo mundo pode e deve despertar, desenvolver a sua autoestima. Só que eu sei que nem todo mundo conseguiu entrar pro clube. Eu sei que muitos de vocês fizeram um grande esforço e conseguiram entrar, mas tem gente que ainda, eu falo ainda porque um dia vai, tá? Um dia eu quero todas vocês dentro do clube. Mas pra quem ainda não conseguiu investir, né, o valor do curso, a gente pensou numa forma de poder ajudar. Eu abri meu coração na live, eu falei, gente, se fosse pra gente pensar... No nosso, talvez no nosso lucro, no nosso tempo, no nosso benefício próprio, né? Talvez a gente nem faria tudo isso que a gente tá fazendo pra vocês. Mas a gente quis pensar numa forma de poder ajudar, assim, de verdade, quem não conseguiu entrar pro clube. Então a gente criou 2 produtos num valor muito acessível e que os 2 juntos saem, assim, por um valor que é uma oferta irresistível. Eu vou ser bem breve aqui, porque provavelmente vocês já viram lá no meu Instagram. E eu também vou deixar o link aqui pra quem quiser saber mais. Aí entrando pelo link vocês entendem melhor. Mas são 2 produtos. O primeiro
primeiro é o mini curso Despertar da Autoestima. São 9 aulas, tá incrível. Eu fiz uma maratona de gravação pra conseguir produzir tudo pra vocês e ficou incrível. Então é de fato esse despertar da sua autoestima pra você começar a iniciar esse processo aí de desenvolvimento, de amadurecimento. E o segundo produto é o desafio Autoestima na Prática, um desafio de 21 dias pra gente fazer exercícios práticos. Vão ser 21 exercícios práticos pra você implementar na sua rotina e botar a mão na massa de fato. Qual dos dois é melhor? Qual dos dois investir? Eu recomendo que você invista nos dois. Não porque eu quero que você compre os dois. É porque os dois juntos dão uma oferta irresistível, gente. É sério. Cada um deles custa 77. O mini curso custa 77. O desafio custa 77. Os dois juntos custam 97. Então, assim, você compra um por 20 reais, você leva o outro, sabe? Realmente foi uma oferta assim que a gente fez pensando pra ajudar vocês, de verdade, assim. Que é como eu falei, se a gente fosse analisar todo o trabalho, todo o empenho que a gente tem feito aqui nos bastidores pra entregar isso pra vocês, provavelmente a gente poderia jogar o valor lá no alto, mas a gente fez um custo, assim, bem acessível. E, gente, eu já esqueci de falar, dá pra dividir em 12 vezes sem juros. Então, assim, sai por R$8,08 por mês. Sério, é aquela oferta, assim, maravilhosa pra quem ainda não conseguiu adquirir o clube, tá? Um dia eu quero todos vocês lá, mas pra quem ainda não conseguiu, essa oferta, assim, tá irresistível mesmo, tá? Aproveitem. Eu quero que vocês estudem, que vocês aprendam, que vocês invistam em vocês pra que vocês consigam ver a mudança em vocês e nas pessoas ao redor. Porque quando a gente muda, o ambiente que a gente tá muda, as pessoas ao nosso redor mudam. Eu sempre falo, né? Autoestima pra amar e servir. Tem que ser algo pra fora. Então, é algo que você vai investir ali R$8 por mês pra você e que vai mudar a sua vida e das pessoas ao seu redor. Então, esse vlog de hoje vai encerrando por aqui, né? Assim, um dia corrido, um dia cansativo, mas que eu termino, assim, com o coração grato, cheio de alegria. Tava aqui olhando, já tem muita gente entrando, então eu fico muito feliz de poder trazer esse conteúdo pra vocês, né? Coisas que mudaram a minha vida e que agora vão mudando a vida de vocês também. E é isso, agora eu vou juntar toda essa bagunça, vou descarregar o cartão de memória que tá nessa câmera, passar os vídeos aqui pro computador, pra passar pra minha irmã, enfim, todo o processo que se inicia após uma gravação. E vou me preparar pra dormir, porque já estou cansada. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima.